Bom, pessoal, estou aqui em mais um evento, é Três Chique, é um evento que está tendo com várias lojas, com Vivid. É só você vir na lounge, colocar o grupo e na frente das lojas tem essas caixinhas. É só você clicar na caixinha que você vai receber o gift. Cada loja tem uma caixinha na frente. Aí você vai ativar o grupo do evento e vai aceitar o item, tá bom? Ela já tá um pouquinho pesada, por isso eu não vou mostrar pra vocês. Não tá carregando as coisas direito ainda. Tô com muito lag. Mas espero que vocês visitem a loja para pegar os gifts. Vou deixar o marco na descrição do vídeo. Beijos!